cidade de Santa Cruz do Sul recebeu mais de 900 pessoas para o 29º Encontro de Integração dos Contabilistas do Rio Grande do Sul, o EICOM. Muito mais que somente uma competição esportiva, o 28º é a oportunidade em que a classe contábil pode se reunir em momentos de descontração e integração e de relaxamento do nosso estresse diário. Além disso, prima pela saúde dos competidores que realizam atividades físicas durante o ano em preparação aos jogos. Isso tudo é qualidade de vida. Competidores e familiares foram recebidos pela vice-prefeita da cidade e por autoridades do setor contábil, como os presidentes do CRC Rio Grande do Sul, Federação dos Contabilistas e Sescom RS. Estar presente nesse 29º EICOM é sempre uma alegria muito grande. Esses eventos assim que fortalece a confraternização, a esportividade, a saúde entre as pessoas é sempre muito gratificante. Um evento extremamente bonito, né? Com uma participação bastante calorosa das pessoas. Temos mais de 1.000 participantes aqui, vindos de todo o estado do Rio Grande do Sul. E poder fazer parte dessa cerimônia de abertura, tendo a honra de acender aí a pira, né, o fogo, a chama olímpica, é sempre também muito gratificante. Então, parabéns pela organização dos jogos e eu desejo aí que sucesso ao longo deste sábado e deste domingo a todos que estão participando e diretamente envolvidos com esse grande evento. Parabéns, grande abraço. No ano 2013, em que o Brasil comemora o ano da contabilidade, o Sindicato dos Contadores e Técnicos em Contabilidade dos Vale do Rio Pardo, Sincotec, VARP, comemora seus 65 anos de fundação e de serviços prestados à classe contábil, sentimos-nos orgulhosos em receber toda a comunidade relacionada à contabilidade do Rio Grande do Sul, em nossa sede. A confraternização social e esportiva teve meses de planejamento, com reuniões, discussões, busca de patrocínios, tudo para bem receber os participantes. Além disso, contou com a parceria do SESC para a segurança e bom andamento das competições. Estamos aqui participando dessa abertura dos 29º Jogos de Integração, o EICOM RS. E agora, que encerrou a cerimônia do Congresso Técnico, quando houve aqui a definição dos grupos, das equipes, de todas as modalidades, aí, é o começo desse evento importante da nossa classe contábil gaúcha, que mostra aí a nossa pujança e, acima de tudo, mostra a integração das entidades. Isso é o que é bacana de a gente assistir, presenciar aqui, todos os sindicatos participando e uma integração maravilhosa da nossa categoria aqui em todo o estado. Então, dá de parabéns ao sindicato aqui de Santa Cruz do Sul, que vai sediar essa 29ª edição do EICOM. Uma satisfação muito grande estar aqui em Santa Cruz do Sul na abertura do 29º Encontro de Integração dos Contabilistas, Congresso Técnico, onde é que foi sorteado o que vai acontecer, além da amizade, confraternização, espírito esportivo, os jogos, que é o objetivo máximo do nosso evento. O
evento mostrou-se extremamente animado, tanto nas disputas acirradas quanto nos eventos paralelos, como um jantar-baile, momento de alegria e integração entre os competidores. Espero que todos tenham um ótimo desempenho nos jogos e que também tirem um tempinho para conhecer os pontos turísticos da nossa cidade. Um ótimo jantar a todos e tenham uma boa noite. Muito obrigada. As modalidades disputadas incluíram tênis, bocha, rústica, futsal, vôlei masculino, vôlei feminino e canastra. O EICOM é o congressamento de todos os profissionais da área contábil do Rio Grande do Sul, onde traz uma realidade de como a gente pode dividir o nosso trabalho com esporte e lazer. Isso é importante nós participarmos, que essa união, esse congraçamento entre as entidades e profissionais é a coisa mais linda que nós podemos ter no nosso dia a dia. É, Caxias. Cansativo? Ah, deu pra cansar um pouco. Mas bom, belo, bela paisagem, assim se anima a correr, né? O Leão? É. Tem que ajudar, né? Como uma equipe, então cada um tem que se doar um pouquinho. Com prazer que nós mais uma vez participamos do 29º EICOM, esse grande evento esportivo da classe contábil. A SC se sente muito orgulhosa de poder estar entrando como apoiador do evento, e o Sincotec está de parabéns. Esperamos participar de muitos mais e fazer grandes amigos como aqui nesses jogos nós fizemos. Olha aí, ó, o que eu falei no início do jogo? Não tem jogo jogado, né, tio? Terceiro lugar, ganhamos pontinho, bem mesmo 5 watts. O próximo encontro já tem local definido. Será na cidade de Santa Rosa. Incitamos todos que estão aqui nesta reunião, nesse almoço de confraternização e encerramento deste encontro, que será seguido da premiação dos jogos, das competições que se realizaram, a se fazerem presentes no ano que vem em Santa Rosa, onde haverá o 30º encontro do EICOM. Para encerrar o final de semana de congraçamento da classe contábil gaúcha, foram entregues aos campeões de cada modalidade troféus e medalhas. Parabéns à Santa Cruz do Sul. Parabéns a todos os que se envolveram nesse excelente evento que fica marcado como um dos maiores já realizados na história dos Jogos de Integração.
vários parceiros, como a Prefeitura Municipal de Santa Cruz do Sul, os apoiadores, patrocinadores, CRC e outros tantos que colaboraram para viabilizar esse evento. E especialmente aos presidentes dos sindicatos, que com suas delegações abrilhantaram esse evento. Mais de 1.000 participantes que totalizaram nesses 3 dias de encontro a integração, a união da classe, a valorização e proporcionamos e celebramos a paz, a união, a saúde e por isso que Santa Cruz do Sul encerra com brilhantismo o 29º Encontro dos Contabilistas do Estado do Rio Grande do Sul. Estamos então encerrando o nosso grande evento com a participação maciça dos sindicatos, né, do Conselho Regional de Contabilidade, da FENACAM, e com certeza foi um grande sucesso com a participação. As equipes se dedicaram muito, né, e nem todos podem ser vencedores. Sempre existe alguns que não conseguem vencer. Mas o nosso objetivo desse evento é a participação. E isso nós conseguimos buscar novamente nesse 29º ECOM. Queria também cumprimentar a equipe de organização da comissão organizadora, que se dedicou muito para que a gente pudesse ter esse grandioso evento. Música.